O grave é lá embaixo e o agudo lá em cima. E agora a Dora vai brincar de grave. Se eu tocar aqui o grave, ela vai fazer o gesto lá embaixo. E se eu tocar o agudo, lá em cima. Então, ó, vocês aí de casa vão fazer junto com a Dora, tá bom? Eu toco e vocês fazem o gesto. Vamos lá. Aê, muito bem! E agora a gente vai fazer algo diferente. A Dora vai tocar nos instrumentos. E a gente vai fazer o instrumento que a gente tem aqui na nossa casa, de grave e de agudo, tá? O grave vai ser aqui, ó, esse cooler com a colher de pau. E o agudo vão ser 2 colherinhas, tá? Ou só um agudo. Isso. Quando eu falar grave, ela vai tocar o que, gente? O cooler, que é o grave. E se eu falar agudo, ela vai tocar? Isso. Então vamos lá. O agudo, muito bem. Vamos lá, hein? Vamos ver se a Dora vai acertar. Faz aí em casa também. Grave. Agudo. Agudo. Grave. Grave. Agudo. Agudo. Muito bem! Uhul! Espero que vocês aí de casa tenham gostado. Ó, fiquem em casa, cuida do papai e da mamãe, da sua saúde, tá bom? Já já a gente tá de volta. Beijo! Tchau!